Olá, galera! Estou aqui para agradecer ao William Games e também ao colega aí, o parceiro Vitor Fonseca. Pessoal, obrigado aí pelo acolhimento aí no YouTube, pela parceria e todos os demais que estão inscritos aí no canal do Professor Carnevale. Eu adentrei ao mundo de vocês para conhecer este mundo e eu estou passando apuros. A primeira vez que eu entrei, eu fiquei aí preso num lugar, tentei me esconder aí dos monstros, mas não teve jeito. Um esqueleto arqueiro me frechou e um zumbi não deixou eu fugir do próprio abrigo que eu tentei montar. Um buraco na rocha, mas não teve jeito. Acabei, ó, morrendo. Mas eu não desisto, não. Voltei novamente. Estou aí tentando sobreviver. Esse módulo de sobrevivência não é fácil, não, hein? Galera, vocês ó, são um mestre nesse negócio aí, hein? Bom, eu tentei novamente, voltei e tava clareando ainda bem. Aí fui buscar mais matéria-prima. Eu não tô sabendo caminhar direito, não tô sabendo virar para os lados, mas eu vou insistir, eu vou aprender ainda e vou estar com vocês aí, curtindo aí o Minecraft, estar convivendo aí neste mundo fascinante, nesse jogo virtual, que é um local onde podemos estar conectados, jogando. Bom, surgiu essa aranha terrível aí, vocês viram. Aí eu tentei eliminar, mas não teve jeito. Tentei pegar mais material. Eu não sei apertar direito esses botões aqui, mas eu vou achar o caminho. Ainda vou encontrar o caminho para jogar direito. Mas tô aí, no apuro, no desespero, nesse mundo novo, maravilhoso, cheio de surpresas. Tudo é novo aqui pro Professor Carnevale. Mas tô aí na luta. Essa aranha aí não teve jeito. Ela queria me pegar, mas não me pegou não, pessoal. É, deu um jeito nela aí. Eu apertei um botão aí, não sei o que aconteceu, apareceu uma tora aí, eu consegui afastá-la. Bom, eu sabia que logo ia escurecer de novo, e eu tava aí próximo a um buraco enorme, e falei, vou tentar montar um novo abrigo, né? Vamos tentar novamente, porque logo escurece. Então, abri vários buracos aí, e procurei um lugar que fosse mais adequado para que eu tivesse uma chance que o zumbi ou o esqueleto não me encontrasse. É a única tentativa. Se eu conseguir passar mais uma noite, conseguir chegar ao próximo dia, eu vou estar mais experiente, pois eu vou parar com o jogo nesse momento. E irei dar uma estudada, procurar informações aí, dica de vocês aí, se vocês quiserem dar dica, passa dica para mim, tá ok? E mais uns dias aí, um mês aí, eu devo estar aí interagindo melhor aí com vocês, tá ok? Pessoal, muito obrigado pela parceria, olha só, está amanhecendo, consegui sobreviver a uma noite. Vamos agora adentrar um dia e vou ver se eu aprendo a construir alguma coisa, alguma ferramenta, alguma espada. Tá ok? Pessoal, tá aí. Se vocês gostaram aí da homenagem, dê um like, um abração e tamo junto. Até mais.